Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco. Boa tarde. E boa tarde também a quem nos acompanha em casa. Nós hoje celebramos na igreja a festa de Santo Ângelo, dos primeiros carmelitas. Judeu, que se veio de Israel e recebeu a visão de Nossa Senhora que lhe anunciou, então a devoção espalhou pelo mundo a devoção de Nossa Senhora do Carmelo, Nossa Senhora do Carmo, que tanto os alentejanos, o nosso povo alentejano, tanto venera Nossa Senhora do Carmo. Portanto, hoje celebramos Santo Ângelo. E a palavra Ângelo é do latim, que significa anjo. Portanto, um nome que ele adotou para simbolizar e para expressar a sua fé, sobretudo no anjo Gabriel, no anjo Miguel, o arcanjo São Miguel. E vamos então celebrar esta Eucaristia da Igreja de Nossa Senhora de Fátima, na cidade de Kingston, Ontário, Canadá. E vamos rezar hoje por Carminda Valenta Silva, José Medeiros, Fernanda Medeiros e Maria de Fátima Barbosa, para quem enviamos uma saudação, e, sobretudo para os doentes e para aqueles que nos acompanham, inclusive de Toronto. E para melhor celebrar esta Eucaristia, tomemos consciência que somos pecadores e peçamos perdão. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Oremos. Senhor, Pai Santo, que amais a inocência e a restituís aos que a perderam, dirigi para vós os corações dos vossos servos, para que vivam sempre na luz da vossa verdade. Aqueles que libertaste das trevas do erro, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, alguns homens que desceram da Judeia começaram a ensinar aos irmãos de Antioquia: se não receberdes a circuncisão segundo a lei de Moisés, não podereis salvar-vos. Isto provocou um conflito e uma discussão intensa que Paulo e Bernabé tiveram com eles. Então decidiram que Paulo e Bernabé e mais alguns discípulos subissem a Jerusalém para tratarem desta questão com os apóstolos e com os anciãos, despedidos afavelmente pela igreja. Atravessaram a Fenícia e a Samaria, onde narravam a conversão dos gentis, causando grande contentamento a todos os irmãos. Ao chegarem a Jerusalém, foram recebidos pela igreja, pelos apóstolos e pelos anciãos,
e contaram tudo o que Deus tinha feito por seu intermédio. Ergueram-se alguns homens do partido dos fariseus que tinham abraçado a fé, para dizerem que era preciso circuncidar os gentis e impor-lhes a abrogância da lei de Moisés. Então os apóstolos e os anciãos reuniram-se para examinar o assunto. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo segundo São João. Naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: Eu sou a verdadeira vide e meu Pai é o agricultor. Ele corta todo o ramo que está em mim e não dá fruto, e limpa todo aquele que dá fruto, para que dê ainda mais fruto. Vós já estáis limpos por causa da palavra que vos anunciei. Permanecei em mim e eu permanecerei em vós. Como o ramo não pode dar fruto por si mesmo, se não permanecer na videira, assim também vós, se não permanecerdes em mim, eu sou a videira, vós sois os ramos. Se alguém permanece em mim e eu nele, esse dá muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Se alguém não permanece em mim, será lançado fora como ramo e secará. Esses ramos apanham-nos, lançam-nos ao fogo e eles ardem. Se permanecerdes em mim e as minhas palavras permanecerem em vós, pedireis o que quiserdes e ser-vos-á concedido. A glória de meu Pai é que deis muito fruto. Então vos tornareis meus discípulos. Palavra da salvação. Nós hoje celebramos na igreja Santo Ângelo, que era judeu, e é determinado, ainda muito novo, até porque foi martirizado com 34 anos, não pode ter sido, portanto, muito novo. A sua família estava a viver um drama, e Maria apareceu-lhe a dizer que queria ter um novo irmão, e sobretudo a apontar tudo para o Monte Carmelo. E então é um dos grandes defensores de Nossa Senhora do Carmo,
e a sua devoção espalhou-se pelo mundo. Mas veio para a Itália, depois de convertido, ordenado sacerdote, e nas suas pregações eram tão profundas que um dia, numa pregação, na sua homilia, uma senhora que era infiel, que vivia em adultério com alguém rico, converteu-se, mudou de vida, e então esse senhor rico encomendou a morte e foi apunhalado. Quem está em casa vê a faca, o peito de Santo Ângelo. Ângelo, a palavra Ângelo, tem a ver com anjo em latim, que os espanhóis e os italianos mantêm, e que nós, na língua portuguesa, evoluiu para anjo. Mas, portanto, é a mesma raiz, a mesma palavra que vem do latim. Nós hoje, na primeira leitura tirada, continuamos nos Atos dos Apóstolos, no tempo pascal, é sempre lido aos Atos dos Apóstolos, temos o grande primeiro problema da Igreja, a questão da circuncisão. Os judeus circuncidavam-se. Nós sabemos o que é a circuncisão. É um sinal que no corpo dos homens, e que, como pertence a Deus. E logo no princípio, foi a primeira grande questão que a Igreja teve que ultrapassar, e nisso São Paulo teve uma grande influência, porque ele era filho de judeus da diáspora, filho de judeus da imigração, influenciou muito. Mas, por exemplo, São Pedro concordava que os novos cristãos fossem circuncidados, mas foi a versão de São Paulo que venceu, e por influência do Espírito Santo, e a partir daí nenhum cristão passou a ser circuncidado. Nós estamos a viver um problema atualmente, que é uma espécie de concílio que está a haver na Alemanha, muito perigoso. Há um grupo de bispos, de padres, de cristãos na Alemanha que se dizem super progressistas e que querem que a Igreja vá em determinada direção. A Igreja não pode ir nessa direção, porque se for nessa direção não é fiel ao magistério, à tradição, à doutrina da Igreja. E, portanto, por muito que custe à Igreja da Alemanha, aconteça o que acontecer, a Igreja não poderá ir naquele caminho. Já quando eu estava na Alemanha, senti estes movimentos, que têm a ver muito com a política, que têm a ver muito com estes movimentos que nós temos, a política mandar na Igreja, influenciar a Igreja. Não é a Igreja, o Espírito de Jesus Cristo que ilumina o mundo, mas é o mundo que ilumina a Igreja. E isso aqueles que são fiéis à doutrina de Jesus Cristo, poderão ser poucos, poderão ser um grupinho, mas a Igreja tem que ser fiel ao Mestre. E ponto final. E nós rezamos para que nestes dias que estão a viver-se na Alemanha, no fundo, o problema é aquele que eu às vezes digo aqui: a Alemanha tem um problema. Escolher a Igreja de Angela Merkel ou escolher a Igreja do Papa Benedito XVI. A Igreja de Angela Merkel é a Igreja luterana, a Igreja protestante, a Igreja onde tudo é permitido, e depois temos os dois alemães, que simbolizam. E depois temos o Papa, o nosso querido Papa Bento XVI, fiel, que não tem medo de nada, perseguido por todo o lado, mas sempre fiel àquilo que é fundamental. E nós cristãos não percebemos isto. Hoje no mundo é este dilema: ou seguimos a Igreja que propõe a Angela Merkel, que não interessa absolutamente nada, ou seguimos a doutrina e a fidelidade ao magistério do Papa Bento XVI. E é isto o grande dilema da Igreja na Alemanha e o grande dilema da Igreja no mundo. E nós temos que rezar pela Alemanha, porque não é só a Alemanha, é todos os países nórdicos,
a todos os países, a Suíça ainda é pior, com o calvinismo, etc. Mas nós temos no nosso Ocidente todo muitos católicos que foram batizados e que navegam nestas águas com toda a simplicidade. Aquilo que está a passar na China, a perseguição aos católicos, será uma constante no Ocidente. Já começa. Eu há dias fiz um vídeo, numa oração da manhã, que falei-vos na relação da Igreja Católica com as prisões. Eu, no Canadá, ainda nunca fui à prisão pelos caminhos oficiais. Só conseguirá as prisões através de filhos de portugueses que trabalham lá. E há isso, é a organização, é isto, é aquilo. Podemos dizer aquilo que quisermos. Mas o interessante é que analisem quem é que coordena a religião, por exemplo, as prisões. E a Igreja Católica não está a ver, não está a perceber nada. Eu, como português, só para visitar um rapaz, que não é de Kingston, que é de sul de Toronto, a mãe telefonou-me, estive 2 anos à espera. 2 anos fui à diocese, pedi ao serviço, é muito simples, a gente pede à coordenadora da religião da prisão. 2 anos. Então cansei-me, bati à porta e vinha a sair um filho de um português dirigi-me a ele e ultrapassámos essa senhora. Ela ficou muito zangada e no fim do tempo que eu estive lá, esperou-me cá à porta e disse que eu nunca mais lá ia. Não ficou contente comigo. Portanto, isto já foi em 2014. Eu penso que já foi 2014. Se fosse agora, não contaria isso. Mas nós precisamos perceber o que está muito discretamente. E aí, para a diocese, eu fui à diocese, o senhor arcebispo diz, é muito simples. Há uma coordenadora que coordena tudo, todos os serviços, está lá. E eu, francamente, não sei se é coordenadora, se é descoordenadora. Mas para mim é mais descoordenadora. E nós católicos, assim devagarinho, as instituições de governo, vamos sendo proibidos. Eu tenho ali o meu telemóvel e há um jovem... Em Portugal chegou agora ali uma mensagem no meu telemóvel, um rapaz que é uma joia, chamado Gonçalo, que faz uns vídeos, que lhe cortaram um vídeo. E porquê? Não agrada. Não agrada ao sistema. É um jovem de 22 anos, português, mas está a acontecer muito. Mas o que importa é que nós, como cristãos, saibamos para onde vamos e para onde caminhamos. Esta semana, o Evangelho usa esta expressão, eu sou a videira e vós os ramos. Só dareis frutos se estiveres unidos à cepa. E pronto. Não, a videira, não, os ramos não dão fruto por no ar. Tem que estar ligados à cepa. E é isto. E toda a semana, este evangelho da videira tem sido forte. Também hoje é o Dia Mundial da Língua Portuguesa. Nós aqui em Kingston... quisemos fundar, ter a relação com a Queen's, aquela história toda, que o objetivo era valorizar a comunidade. Mas nem sempre as coisas vão para onde a gente quer. E ainda bem que não é assim, porque nós não somos donos da história, não somos donos dos acontecimentos, e pronto. Mas hoje é o Dia Mundial da Língua Portuguesa. E celebrar a língua portuguesa não é celebrar a quem coordena a língua portuguesa agora. É celebrar de onde vem a língua portuguesa. Nós, no Brasil, há uma missão que foi fundada pelos padres portugueses e espanhóis, chamada a Missão de Santo Ângelo. E é uma cidade com esse nome, Santo Ângelo, que tem a ver com a missão, o trabalho que estes missionários tiveram na difusão da cultura, da língua, da religião, dos valores. Há por aí muita confusão.
Mas quando alguém ia, era para que as pessoas evoluíssem, crescessem. E esta é a proposta, é a proposta da igreja hoje. Há para aí uma confusão toda, vieram, influenciaram. Então, se gostavas de estar na situação que estás, voltai à situação e não aborreçam, não se chateiem. E, portanto, nesta comunidade, nesta cidade de Santo Ângelo, que tem 70 mil habitantes, que nasceu à volta da missão, era uma das missões, porque havia mais, havia sete povos de missões no Brasil: São Borja, São Nicolau, São Luís Gonzaga, São João Batista, São Lourenço Mártir, São Miguel Arcanjo e Santo Ângelo Custódio. Eram as missões de difusão da língua portuguesa. Mas de onde é que veio a língua portuguesa? Em 1290, concluída a reconquista portuguesa, o rei Dom Dinis, esposo de Santa Teresa, rainha de Portugal, que nos deixou a devoção do Divino Espírito Santo, que nós continuamos com tanto amor, decretou que a língua vulgar, o galego português falado, fosse usada em vez do latim na corte e nomeada português. Foi Dom Dinis, em 1290. E todo o trabalho que tanta gente foi operando, o rei trovador, neto e tradutor de Afonso X, o sábio, adotara uma língua própria para o reino, tal como o seu avô fizera com o castelhano. Em 1296, o português foi adaptado pela chancelaria régia e passou a ser usado não só na poesia, mas também na redação das leis e pelos notários. Eu, às vezes, olho os nossos políticos e, pela sua forma de falar e pela sua forma de estar, parece que inventaram um mundo. Pronto, foram eles que inventaram, que nos deram um mundo maravilhoso que nós temos, e não há nada disto. Quem deu este mundo foram gerações e gerações de gente santa, gente boa, gente trabalhadora, que foi fazendo o mundo que nós temos. Os políticos nós temos, hoje deviam ser os administradores, os que governam aquilo que herdamos, mas às vezes parecemos, e sobretudo nas políticas atuais, parece que se tenta abafar aquilo que vem do passado. E alguns que sonham com coisas tão grandes no futuro, sem absolutamente os pés na terra, mas aquilo que nós somos, de onde viemos e para onde vamos. E é isto que nós acreditamos como cristãos. E não nos esqueçamos que em todas as dimensões da vida, o Evangelho, da vida, da videira, tem fundamento. É na videira que nós damos fruto. É isto que Jesus Cristo nos dá. E os nossos antepassados tinham muito bem presente esta realidade. Nós vamos esquecer disto, vamos esquecendo disto, e parece que temos que dar uvas, dar fruto, separados da cepa. E nunca daremos fruto separados da cepa. Começou por ser religiosamente, e agora é da história, do passado, da civilização, de tantos valores que nós temos, mas não nos esqueçamos que o Evangelho tem a ver com isto tudo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãos, a novidade da Igreja é tão grande que os apóstolos só em concílio a compreenderam.
Peçamos a graça de aprofundar o seu mistério, dizendo: ensinai-nos, Senhor, toda a verdade. Ensinai-nos, Senhor, toda a verdade. Pelos fiéis mais voltados para o passado e por aqueles que pendam mais para o futuro, para que escutam os sucessores dos apóstolos, oramos. Ensinai-nos, Senhor, toda a verdade. Pelo povo hebreu que ainda guarda o Messias e o cumprimento das promessas da Escritura, para que o Espírito de Cristo o ilumine, oramos. Ensinai-nos, Senhor, toda a verdade. Pelos pastores e fiéis das igrejas cristãs, para que amam a palavra anunciada por Jesus e peçam ao Pai que os lave das impurezas, oramos. Ensinai-nos, Senhor, toda a verdade. Por todos aqueles a quem Jesus chama seus irmãos, para que entendam que é da união íntima com Ele que nascem os frutos que o Pai deseja ver na sua vinha, oramos. Ensinai-nos, Senhor, a verdade. Pelos cristãos mais comprometidos da paróquia, para que trabalhem com entusiasmo e dedicação, sem imporem à força os seus critérios, oramos. Ensinai-nos, Senhor, toda a verdade. Pai Celeste, cuidai desta vinha que plantaste e olhai para a Igreja da Alemanha, que vive neste momento horas difíceis e que podem influenciar toda a Igreja Universal. E como cepa da videira, que nós saibamos limpar aquilo que é mal, saibamos desfazer-nos daquilo que nos impede de caminhar, mas que não nos deixemos, não nos afastemos daquilo que é fundamental, que é a cepa de Jesus Cristo. Bendito sejais, Senhor Deus do Universo, pelo pão e pelo vinho que recebemos da vossa bondade, fruto da terra, do trabalho do homem e da videira que hoje apresentamos e que para nós se vão tornar pão da vida e vinho da salvação. Orai, irmãos, para que o meu vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos. Concedei, Senhor, que em todo o tempo possamos alegrar-nos com estes mistérios pascais, de modo que o ato sempre renovado da nossa redenção seja para nós causa de alegria eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Pela oblação do seu corpo na cruz, levou à plenitude os sacrifícios antigos, entregando-se a vós pela nossa salvação, tornou-se Ele mesmo o sacerdote, o altar e o cordeiro. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra, e com os anjos e os santos proclamamos a vossa glória, dizendo numa só voz: Santo.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão em suas santas e adoráveis mãos, e dando graças, partiu. E deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças, porque nos admitiste à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra, tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Arcebispo Mike Mahal e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos, Carminda Valente Silva, José Medeiros, Fernanda Medeiros e Maria de Fátima Barbosa, que adormeceram na esperança da ressurreição. Todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor. Dai-nos a graça de participar na vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos o vosso louvor, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Confiantes, ousamos dizer a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Seja assim a terra como o céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor. Dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes nós os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo.
Oremos. Ouvi, Senhor, as nossas preces e fazei que estes santos mistérios da nossa redenção nos auxiliem na vida presente e nos alcancem as alegrias eternas. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Continuar a pedir que rezemos o terço. O Papa Francisco pediu-nos para rezarmos o Rosário neste mês de Maria, a pedir, sobretudo, por causa da pandemia e também por estes problemas todos que existem na Igreja. Muita gente a não querer... a querer de obrigar os outros a irem por caminhos que eles pensam que são aqueles que estão corretos. E em parte nenhuma, isto é o caminho que se deve seguir. Rezemos pela Igreja, rezemos pelo projeto de Jesus Cristo e sejamos fiéis a esse projeto. E deixemos-nos de Alemanhas de gente que se julga muito, muito capaz, muito, muito acabada. A todos, uma boa noite e deem paz e que o Senhor vos acompanhe.